galerinha da mediação tecnológica, seja bem-vindo a mais uma aula de geografia. Começando aí com esse cenário maravilhoso para falar mais um pouquinho sobre fontes de energia. A gente vem estudando sobre os combustíveis fósseis e nas duas aulas passadas nós abordamos assuntos sobre o petróleo, que também é uma fonte de energia não renovável, beleza? Então a gente vai estudar nessa aula ainda um pouco mais sobre fontes de energias não renováveis, agora trazendo abordando duas diferentes fontes, que é o carvão mineral e o gás natural, para fechar o um pacotão das energias não renováveis. Beleza? Falar sobre energia é algo maravilhoso, porque se a gente observar todo o processo histórico da Terra, aconteceram diversas transformações e a cada evolução, a cada descoberta, foi melhorando ainda mais essa questão quando a gente fala energética na Terra. E hoje nós somos acostumados a viver com a energia que move as máquinas, com a energia que muitas das vezes chega lá no fogão da minha, da tua casa, também com as energias que liga e fornece energia elétrica na sua residência, na sua escola, no hospital. Então a energia ganhou importância a cada dia e principalmente com o mundo globalizado, onde os países necessitam aí de grande quantidade de energia para garantir essa integração entre diversas partes do mundo. E é bem interessante que eu falo globalização, mas eu também falo da industrialização. Sem energia, certamente teria um processo bem mais lento para garantir grandes transformações aí quando a gente fala associado à Revolução Industrial. Beleza? Então, vamos falar sobre a temática energias, fontes de energias não renováveis, aí a primeira parte da nossa aula. De olho no quadro. Olha só, é a nossa aula 24.1, sobre as fontes de energia no mundo. Nessa aula, vamos tratar sobre o tema gás natural, dar um pouquinho sobre a reserva de gás na Rússia, também a questão do petróleo, e outra energia aí não renovável que é o carvão mineral. A habilidade da aula: reconhecer a função dos recursos naturais na produção do espaço geográfico, relacionando-os com as mudanças provocadas pelas ações humanas, essas transformações ação do homem aí que você já estudou, ação antrópica que foi transformando a cada etapa de evolução da Terra, volta aqui comigo. Então, a cada período que o homem foi é, tendo acesso a diferentes técnicas, a diferentes produtos, ele garantiu, garantiu uma intensa transformação quando a gente fala dentro do espaço natural. Então, durante essa aula a gente vai abordar o tema de energia, também um tema que é importante aí para a prova de ENEM e vestibulares. Então, antes de entrar no slide, eu quero que você entenda o seguinte. Falar de fontes de energias não renováveis. Representa o quê? Que nós estamos falando de uma energia que se formou há milhões de tempos aí atrás, com todo o processo geológico. Certo? Não foi de uma hora para outra que a gente começou a encontrar os combustíveis fósseis na, no interior da Terra. Levou ó, muito tempo para você encontrar esses combustíveis fósseis. Porque o tempo geológico, só lembrando, é diferente do tempo histórico. Certo? Então, essas energias, chamadas de combustíveis fósseis, elas também podem ser chamadas de energias tradicionais. Como assim, professor? Tradicionais? Seguinte, por que o nome? Olha aqui para você observar. As energias tradicionais são essas aqui, ó, em tons mais escuros que vai representar o quê? essa energia que há muito tempo tem sido utilizada aí no mundo energia por exemplo como o cavão mineral que começou a ser utilizado lá na primeira revolução industrial depois a outra energia o petróleo que começou a ser utilizado na segunda revolução industrial por isso que essas energias que a gente vai abordar hoje o cavão e o gás são chamadas de, também de energias Tradicionais, porque há muito tempo elas vêm sendo utilizadas na terra, beleza, galera? E são energias não renováveis, porque vai chegar um determinado momento que irão se esgotar, onde a gente não vai encontrar mais essa mesma quantidade de energia na terra. Voltando para o quadro, vamos lá. Olha só, gás natural, a primeira energia não renovável a ser falada, ele é composto. Ó, por uma mistura de hidrocarbonetos leves, como metano, certo? propano, butanos e outros gases em menores proporções, que, submetido à temperatura ambiente ó, e pressão atmosférica, ele permanece no estado gasoso. Beleza? Então, olha só: temperatura ambiente e pressão atmosférica, quando a gente fala do gás natural. O gás natural, galera, você tem que entender o seguinte, ó. Deixa eu falar para vocês. Ele, a gente pode encontrar gás associado aí, beleza? O que? Junto das reservas de petróleo. Você pode encontrar o gás natural quando a gente fala, beleza? E o gás natural, você tem que entender o seguinte, ó, que ele é também um combustível fóssil formado a partir da decomposição de restos de vegetais e animais. Ó, é uma fonte energética encontrada na natureza de duas formas distintas, quando eu falo do gás natural. Ele pode ser obtido em jazidas e através da queima da biomassa, beleza? Que seria, aí, no caso, o gás que a gente vai chamar, quando é da biomassa, biogás. Daqui a pouco a gente vai aprofundar como que é encontrado a biomassa, né, o, gás na, o gás natural e esse gás que recebe o nome de biogás, que é oriundo aí da biomassa. Ele pode ser encontrado junto com o petróleo, como eu falei há pouco, por se formar no mesmo modo e de se acumular do mesmo tipo de terreno. Então, qual que é a estrutura geológica que a gente vai encontrar o chamado... Gás natural, beleza? É a mesma estrutura do petróleo nas bacias sedimentares. Fica a observação em relação. Então, eu posso encontrar o gás associado ao petróleo, beleza? Alguns terrenos associados ao petróleo, dentro dessa estrutura geológica chamada de bacias sedimentares. Então, essa, essa energia é formada a partir da decomposição dos restos de animais e vegetais. Vamos lá? Então, a formação do gás. Beleza. Olha só, eu tenho aqui uma estrutura rebaixada, certa? Essa estrutura, você tem que pensar que essa parte aqui, ó, são sedimentos que foram depositados com o passar dos anos aí na estrutura, na história geológica da Terra. Então, você encontra aqui nessa região onde está mencionando aqui, ó. O gás, deixa eu marcar uma bolinha para o gás, e outra região em X, o petróleo. Então, antes de receber essas camadas, o que aconteceu? Essas regiões ó, foram depositadas aqui: restos de animais, de vegetais, que com o passar do tempo receberam aí a pressão de novas camadas de sedimento que você está vendo cobrindo a área, essas novas camadas, certo, galera? E também temperaturas, mudança de temperatura. Então, esse material que foi depositado aqui começou a entrar, passar por esse processo de temperatura, é, de, é, a decomposição e começou a formar o que a gente conhece aí como petróleo e gás natural. Beleza? Essa seria a formação do gás natural. Olha só, como eu falei para vocês também, tem um outro, outro tipo de gás, quando a gente fala que é formado hoje principalmente nas te... discutido nas temáticas ambientais, que pode ser usado como gás, que é o chamado biogás. Beleza? Como que é formado o biogás? O biogás você pode utilizar de repente aí restos de vegetais, como o bagaço da cana de açúcar. Então, ou de repente até mesmo é... As fezes do bovino, de porcos, enfim, para a produção aí do biogás. Então a gente tem todo esse esquema aqui para garantir essa geração de gás. Primeiro, a matéria orgânica da agricultura, da pecuária ou até mesmo da área urbana são enviadas a um biodigestor. Aqui, ó, são enviadas para o biodigestor, a primeira etapa. O que, é que vai acontecer aqui no biodigestor? As bactérias começam a decompor o material que foi depositado dentro desse recipiente. Deixa eu apagar aqui rapidão para vocês. A bactéria vai começar a. Vamos lá? Apaga todos. Ó. Dentro do biodigestor, vai começar todo o processo de decomposição. Então, as bactérias começam a trabalhar nessa decomposição e o material vai ser liberado aí, o chamado biogás a partir desse processo da decomposição do resto orgânico da agricultura da pecuária e também pode ser como eu falei para vocês né as fezes dos animais do como o, os bovinos também e os porcos Nesse segunda, nessa segunda etapa o resíduo do fundo pode ser usado como biofertilizante então você pode pegar aquele material de resíduo da decomposição e vai usar como fertilizante aí em diversas atividades agrícolas beleza passo 3 o biogás ele vai ser agora purificado para a retirada dos gases que não é interessante para a produção da energia elétrica nem da energia veicular e no 4 ó, a gente vai ter aí a sobra que é o biometano de alto poder energético e usos múltiplos beleza então, galera, a gente tem toda essa etapa aí quando a gente fala na geração de gás a partir de um biodigestor, que é uma forma aí de aproveitamento, né? vamos colocar ambientalmente, muito interessante e correta para a produção da energia elétrica, da energia térmica e também para movimento de carros que são movidos a gás. Beleza? Como que é o consumo do gás natural? O consumo do gás natural teve um aumento substancial nas últimas décadas. Olha só porque começou a ser utilizado para a geração da energia elétrica e também utilizado como combustível, que eu falei há pouco no esquema anterior para vocês, os veículos, especialmente em ônibus e automóveis. Tanto o gás natural como o biogás também hoje tem sido utilizado aí para diversas finalidades: energia elétrica e até mesmo para a produção de alguns, algumas máquinas movimentação em diferentes países. Em 1950, para você ter uma ideia, apenas 15 países utilizavam a fonte energética do gás natural. Atualmente há centena de países consumidores do gás natural. Beleza, quando eu falo galerinha, da fonte de energia, gás natural. Você tem que lembrar o seguinte: é um combustível, combustível não renovável. Uma hora vai chegar ao esgotamento. Esse combustível, se eu comparo aí com as fontes de energias não renováveis, como o petróleo, como o carvão mineral, ela é menos poluente. Mas ela tem as suas vantagens e desvantagens também na sua utilização. Beleza? Então, voltando aí no quadro, fica de olho na tela. Vamos lá? Olha que informação. Em relação ao petróleo, ó, ele vai oferecer aí algumas vantagens. Pronto, a primeira é menos poluente. Já mencionei para vocês há pouco. As reservas conhecidas têm prognóstico mais favorável de duração e encontram-se melhor distribuídas pelos continentes. Então, a gente, de certa forma, vai ter uma boa distribuição geográfica quando a gente fala aí. Do gás natural. Eu vou encontrar de uma forma bem mais equilibrada comparado com os outros tipos de combustíveis fósseis. Ah, professor, como que está o gás natural dentro da matriz energética mundial? Então o gás natural é o terceiro colocado ó, dentro da matriz. Fica em torno de 22% a sua utilização dentro da matriz, beleza? Matriz energética mundial. Então, o gás vai estar em torno aí de 22% a utilização dele dentro da matriz energética mundial. Beleza? Então, o gás é o terceiro colocado, galera. Quando eu falo do combustível mais utilizado no mundo, certo? Dentro da sua matriz energética. Terceiro, primeiro petróleo, segundo, carvão mineral. E eu tenho. O gás ocupando a terceira posição entre os combustíveis fósseis mais utilizados no mundo. Né? Beleza? Então, as reservas estão distribuídas, teriam algo de vantajoso. O custo da geração ó, de energia elétrica, à base do gás natural, é menor que o do carvão. Então, ó, é o custo da geração. Então, existe um custo para ser gerada a energia elétrica. Então, quando eu comparo o gás natural. Com o cavão mineral, com o petróleo, com o urânio, que é o da energia nuclear, o custo de operação para a produção energética do gás é bem menor se comparado com os demais. Então, isso é algo positivo em relação ao gás natural, vantagens. Falando um pouquinho aí sobre a Rússia, beleza? E as reservas de gás natural e petróleo. Dentro do território russo, quando a gente analisa, é dentro desse espaço geográfico que vai abrigar. A maior reserva de gás natural do mundo e a segunda maior do petróleo, né? A segunda maior de petróleo. Então, dentro do território russo, galera, você encontra a maior reserva. E esse potencial energético sustenta mais da metade das exportações e representa a terça parte do PIB do país. Então, gás natural, petróleo, muito importante para o território russo e para a sua economia. Essa situação torna a economia da Rússia bastante vulnerável por conta aí das oscilações do valor, do, principalmente do petróleo. Quando eu falo do poder nuclear russo, olha aí, ó, o poder nuclear russo, na época da Guerra Fria, foi substituído pela arma do petróleo. Na, durante a Guerra Fria, a Rússia desenvolveu aí a questão nuclear, mas na atualidade. A energia bastante desenvolvida dentro da Rússia vai ser do petróleo e gás natural. E boa parte da Europa, quando a gente fala de fonte energética, dependem do que? Das jazidas do subsolo russo, galera. Cujos recursos escorram pela rede, pelos dutos, pelo sistema dutoviário que você já aprendeu, certo? Então, o gás da Rússia. Ele é um gás muito importante para a economia do seu país, certo? O petróleo também é responsável pelo grande crescimento, pelo avanço, pela boa participação da Rússia, quando a gente fala aí de ser considerado hoje ó, um país do BRICS, um país emergente. Mas o seu gás também é importante para outras regiões, principalmente o continente europeu, onde a Rússia acaba fornecendo o gás natural para diversos países. Beleza? Voltando na tela. Olha que interessante. Quando eu falo aí das maiores reservas provadas de gás natural com base aí, galera, em 2019, aquilo que você acabou de ver: primeira posição, maiores reservas, a gente vai encontrar aí a Rússia, a segunda posição com o Irã, terceira posição com o Catar, Turcomenistão, quarta posição. Estados Unidos, China, Venezuela, Arábia Saudita, nona posição, Emirados Árabes, décima, Nigéria, décima primeira, a Gés... depois eu tenho a Azerbaijão, décima terceira, décima quarta posição, Cazaquistão e a décima quinta, Austrália. Olha, o Brasil está na 32ª posição, somente aí quando a gente fala da produção de gás natural. Então, an analisando, ó, a produção do Brasil com o primeiro lugar a produção do Brasil em relação a gás natural dentro da sua matriz a participação do gás é bem pequeno em relação por exemplo a matriz energética do Brasil quando eu falo aí da energia hidrelétrica ou de repente de outras fontes dentro da matriz do Brasil beleza vamos analisar é, essa informação agora com base aí ó, nas reservas mundiais então somente a, a Rússia detém aí 19% das reservas mundiais quando a gente fala do gás natural. A segunda posição você vai encontrar aí na segunda posição Irã. Terceira o Catar ó, com 12,4%, entendeu? Então do, do gás natural das reservas de gás natural do mundo 12,4% encontra-se aonde? No Catar. 19,1% o maior produtor Rússia. Depois a gente vai analisando. Olha os Estados Unidos, ó. só 6,5% das reservas do gás natural. Beleza? Eu tenho China, Venezuela, Arábia Saudita, Emirados e o Brasil com uma participação aí de dezen... perdão de 0,2% das reservas provadas de gás natural com base no ano de 2019 e os demais países com a participação de 19,8% nesta produção. Certo, galera? Então, Rússia, grande produtora, por isso que o gás é tão importante para o PIB do, da Rússia. Maiores produtores de gás natural do mundo. Vamos analisar os maiores produtores. Uma coisa, sempre eu falo para vocês, deixa eu até voltar com vocês. Uma coisa é eu possuía a reserva Certo, galera? Nem... Não, eu tenho a maior reserva de petróleo, mas nem sempre eu sou o maior produtor. Mas vamos analisar como que está a produção do gás natural, como foi a produção do gás natural com base no ano de 2019. Beleza? Vamos lá. De olho na tela. Então, quando eu falo aí da produção ó, com base no ano de 2019, primeira posição eu tenho os Estados Unidos. Segundo, eu tenho a Rússia. A Rússia desceu. Quando eu falo de reservas, eu vou encontrar, primeiro na Rússia, agora eu estou falando de produtores. Ah, professor, por quê? Porque às vezes, galera, você tem que analisar o seguinte, será que esse país tem recursos suficiente para a produção do gás natural? Não estou falando da Rússia, a segunda posição é lógica que ela tem, mas os Estados Unidos saem na frente por conta do seu crescimento econômico, do seu maior poder de desenvolvimento, de ampliar sua produção do gás, enfim, tudo isso tem que ser analisado. Rússia, segunda posição, terceira posição Irã, quarta posição é o Catar, Quinta po, po, é, posição de produtores com base em 2019, China sexta, o Canadá sétima posição, Austrália certo, décima posição, Argélia, décima primeira, Malásia, décima segunda, Indonésia e o Brasil na 31 primeira posição em relação a produtores de gás natural com base em 2019, certo, galera? Então, analisando a matriz, vamos analisar a matriz mundial. Quem tem a maior produção? De quem foi a maior produção com base no ano de 2019? Então, do total da produção de 2019, 23%, só, me... Ó, só os Estados Unidos aí produziu 23% de todo o gás natural de 2019. A Rússia. 17%. Depois eu tenho o Irã, com 6%. E os demais países que estão nominados aqui, como Canadá, Qatar, China, Austrália, Noruega, Arábia Saudita e Argélia. E o nosso querido Brasil, certo? De toda a produção de 2019, teve a participação aí apenas de 1%. E os outros demais países que não constam aqui nessa listagem são responsáveis aí pelo 28%, certo, galera, da produção mundial com base no ano de 2019. Show! Falando sobre gás natural, lá no início você observou algumas vantagens. Agora, para finalizar, eu vou apresentar para vocês aqui algumas vantagens ainda sobre o gás natural. Vantagens e desvantagens. Grandes reservas no mundo... Então, isso acaba favorecendo, quando eu falo das grandes reservas no mundo, essa questão da exploração. Se eu for pegar aí o gás e o petróleo, certamente o petróleo é muito mais explorado no mundo e o próprio carvão mineral. Então, quando eu olho para o, o panorama perdão, a nível internacional, eu encontro ainda o gás natural disponível em diversas partes do mundo. Beleza? Voltando. Olha só, outra vantagem menos poluidor que o cavão mineral e o petróleo. Desvantagens: necessita de infraestrutura de transporte especializado. Os extensos gasodutos podem gerar problema de ordem geopolítica. Eu tenho aqui um gasoduto onde o Brasil tem uma relação com a Bolívia de gás, na exportação de gás. Então, de repente, acontece algum problema entre o Brasil e a Bolívia, como já aconteceu, pode comprometer, galera, essa produção do gás entre os países. Por isso que acaba gerando, dependendo onde passa o, o, o duto, né, que é o transporte dutoviário, ah, passa dentro da divisa do meu país. Aconteceu um conflito entre o país A versus o, o país B. Certamente o meu gás que passa entre esse território será comprometido nesse momento aí de uma questão geopolítica. É isso que eu falo para vocês. Então, assim, o, o Brasil tem o seu gás fornecido boa parte pela Bolívia. Também é uma, é uma é uma situação que tem que ser observada, que de repente pode ocorrer uma paralisação de repente por algum motivo entre as duas nações. Beleza. Vamos falar agora sobre o carvão mineral. O carvão mineral é a segunda fonte de energia, certo? Não renovável mais utilizada no mundo. só perde para o petróleo. Também é quando eu falo do cavão, você não pode esquecer. o cavão também é considerado um combustível fóssil, que ele foi formado a partir do soterramento da vegetação das antigas florestas que com o passar do tempo recebeu pressão, temperatura, agentes aí da ação das bactérias, e aí a gente chegou na formação do carvão. Mas não se preocupe que daqui a pouquinho, fique atento aí, você vai verificar toda essa etapa de transformação da matéria até chegar no petróleo, beleza? Vamos lá. Olha só que interessante. O carvão é um mineral não metálico de cor preta, certa, ou marrom. Que apresenta grande potencial combustível. É o mais abundante dos combustíveis fósseis. Né? Eu estava falando sobre gás natural, a questão da disponibilidade, mas apesar da utilização, a gente tem grandes reservas do carvão mineral. É constituído basicamente por carbono, que daqui a pouco você vai entender, é muito importante sobre a eficiência energética, essa concentração do carbono dentro do cavão. Então, quanto maior o teor do carbono, mais puro é o cavão, certo? Sendo encontrado em forma de betume. Daqui a pouco a gente vai analisar como que a gente vai encontrar o cavão mineral. Essas rochas são formadas pela sedimentação, beleza, e decomposição de organismos vegetais. Que seriam aí no passado essas grandes florestas que foram soterradas há mais de 300 milhões de anos. Certo? Então, há mais de 300 milhões de anos, essas florestas que estavam de pé foram soterradas. Alguma ação pelo seu próprio ciclo natural, de repente, essa floresta ela foi derrubada pelo, pela ação da natureza e, com o tempo geológico, esse material passou pelo esse processo de decomposição que a gente vai observar já, já. Beleza? Então, olha só, para poder ter a formação do carvão, eu tenho que analisar aí. Tem que entender que houve um tempo para essa floresta ser transformada. Então, a pressão também contribuiu. O que seria essa pressão? O acúmulo de sedimento, vamos pedir... Vamos imaginar que isso aqui é uma floresta. Aí, com o passar do tempo, essa floresta que caiu, ela começou a receber, ela foi encoberta aqui por sedimentos, certo? Por terra, simplificando para vocês. E ela começou a sofrer pressão, o calor, e esse material começou a passar pelo processo de decomposição da floresta. Desta maneira que a gente teve aí a formação do cavão mineral. Deixa eu voltar... Já, já vou mostrar para vocês aqui, galera, como funciona esse processo bem mais claro para vocês. Então, olha, o cavão, ele vai ser classificado. A classificação do cavão mineral, ela pode ser de acordo com o TO, né, o grau de carbono e o seu poder de calor. Então, você observou aqui nesse esquema, que você também vai observar no próximo, que o cavão, de acordo com a sua eficiência e também com a sua formação geológica ele é classificado em antracito. O que é com o antracito? É um carvão que tem um alto teor, certo poder de calor e tem uma grande concentração de carbono. porque Ele foi formado na era paleozoica há muito tempo. E aí fica um detalhe muito importante. Professor, por que, é que o carvão tem algumas, algumas subdivisões que é mais eficiente que as outras? Que a gente tem que analisar o tempo geológico da formação. Quanto mais antiga a formação do carvão, certo? Maior será a sua eficiência, maior será o seu poder de calor. Então, dentro dessa classificação que eu estou apresentando para vocês, cada um se formou em distintas eras geológicas. E isso acaba determinando aí, galera, o poder do carvão. Beleza? Vamos lá. Então, primeiro eu tenho um antracito que eu falei para vocês, formaram na era paleozoica. Segundo, eu vou ter a Uha, encontrado com maior frequência em diversas partes do mundo, inclusive no Brasil. Então, esse carvão chamado Ulha, você tem que entender o seguinte: que ele tem, no caso, aí a segunda maior, efe... quando eu falo, na verdade, aqui em relação, não é em relação à eficiência ainda, estou falando sobre a formação geológica. Então eu tenho a ulha encontrado com maior frequência. No Brasil você vai encontrar mais o cavão do tipo ulha. A terceira posição eu tenho um linito que foi formado na era mesozoica. E na quarta posição eu tenho a tufa, formado aí na área cenozoica. Então, se eu for analisar de acordo com o grau de carbono e poder de calor, a tufa é o que vai ter a menor quantidade aí do poder de calor, porque a sua formação é mais recente. Beleza? Vamos lá. Então, quanto maior o carbono, certo? Mais calor o cavão, mais calor o cavão gerará. Então, antracito, você observou no esquema anterior, que ele é de formação lá da era paleozoica. Dentro dessa estrutura você vai encontrar 96% de carbono. A de 75% a 90% de carbono. Linhito de 65% a 75%, certo? Por cento de, vamos lá, de carbono. E a tufa, 55%. Então, analisando antracito, ulia, linhito e tufa, o menor, certo? A menor quantidade de carbono eu vou encontrar dentro da tufa. Então, eu quero que você entenda o seguinte. Ó. Professor, mas como assim o carbono? A árvore só é formada por carbono? Não. Então, no passado geológico, quando essa, essa, no caso, tufa, linito ulha e antracito, seria mais ou menos, vamos colocar para vocês, na verdade, seriam os estágios de formação do cavão. Beleza? Tufa, linhito, ulha e antracito. Essa ulha também pode ser chamada de cavão betuminoso. Então, quanto mais tempo essa estrutura, essa, o cavão tem, maior será o seu poder energético, Certo? Ele vai, Ele vai liberar menos cinzas. No caso, o antracito libera bem menos. E de repente você pode perguntar, professor, mas na estrutura da floresta de uma árvore, eu só tenho carbono? Não. Eu tenho outros gases que compõem essa estrutura que você vai estudar mais na biologia, na própria química, todo esse processo. Mas o que, que vai acontecer? Essa árvore, quando ela está de pé, a floresta, Cerca de 50% ela é formada aí por carbono, de carbono. Como assim? Ela, ab, ela absorve esse carbono a partir do processo da fotossíntese. Mas a partir do momento que essa árvore está de pé caída, ela sofreu a ação do tempo, ela foi derrubada, ela, não, ela deixa de fazer o que? A fotossíntese. E aí, com o passar do tempo geológico, ela começa a perder aí o os outros gases que compõem a sua estrutura, como o hidrogênio, o oxigênio e o nitrogênio. E concentra o quê? Uma grande quantidade de carbono. Por isso que você vai encontrar o carbono de uma forma diferenciada. Quanto mais antiga a formação geológica do carvão, certamente, certo? Maior será a, efici a eficiência do carbono. Então, a partir da derrubada dessa floresta, o tempo mais a pressão e o calor levaram o quê? a formação desses diferentes estágios do cavão mineral. Vamos avançar. Então, a utilização do cavão, ó, lá na primeira Revolução Industrial, o que acontece? Até 1880, cerca de 97% da energia era proveniente do combustível fóssil, cavão mineral. Devido à utilização cada vez maior do petróleo no decorrer do século XX, chegou-se a afirmar que o cavão era uma fonte de energia ultrapassada. Na verdade, ele continua sendo bastante utilizado em pleno século XXI. Quando eu analiso a matriz energética, eu falei para vocês. É a segunda fonte mais utilizada no mundo quando eu falo de matriz energética mundial, com a participação aí de 27% dentro da matriz. Só perde para o petróleo que tem uma participação dentro da matriz mundial de 32%. E a produção e o consumo do carvão aumentaram sensivelmente e continua aumentando em outras partes do mundo. É lógico que hoje a gente pensa na energia de desenvolvimento sustentável, uma energia mais limpa, renovável, mas ele continua sendo utilizado nessa escala mundial. Os maiores produtores de petróleo no mundo. Vamos lá analisar. Então as principais reservas estão concentradas aonde? Na América do Norte, segunda na Ásia e depois na Europa. Totalizando aí na América do Norte, na Ásia, na Europa, 81,5% das reservas mundiais. Então, quando eu falo, qual é o hemisfério que vai possuir as maiores reservas de carvão mineral? Galera, maior parte do carvão mineral a gente vai encontrar no hemisfério Norte. Só lembrando tudo aquilo que está acima da linha do Equador. Beleza? Voltando. Olha, olha só que interessante. Com base em 2019, as maiores reservas do carvão mineral vão encontrar onde? Nos Estados Unidos, 23,7%, segundo na Rússia, terceiro a gente encontra na Austrália, depois na China, na Índia, 9,6% e na Indonésia. O Brasil ocupa a 14ª posição com 0,5% das reservas, quando a gente fala de cavão a nível mundial. A exploração do cavão mineral pode ser feita a céu aberto, né, que é o menor custo, né, quando você está explorando dessa forma mais aberta, ou quando as jazidas próximas, estão próximas à superfície terrestre, facilita aí muito essa questão da exploração, certo? Sem precisar muito escavar o terreno, porque isso gera diversos problemas para o solo como erosão. Na maioria dos casos, a exploração ocorre de que maneira? Em minas subterrâneas. Cuja extração tem mais custo. Com certeza você vai ter que escavar terra, utilizar maquinários para poder atingir lá uma maior profundidade e retirar o cavão. Nesse, nesse processo exige o que? instalações mais sofisticadas, um sistema de transporte de cavão para a superfície, implica também em maiores riscos, porque de repente pode ocorrer acidente né? em relação aí à extração de carvão mineral e pode até desmoronar essas reservas e matar pessoas. Analisando aí a questão das vantagens e desvantagens, quando eu falo do carvão mineral, vastas reservas, facilidade de armazenamento, domínio sobre a tecnologia, que já há muito tempo se utiliza aí o carvão mineral, essa técnica, a tecnologia é utilizada desde a primeira revolução industrial, beleza e o elevado poder de calor do cavão dependendo ali do estágio do cavão que eu expliquei para vocês como funciona né a eficiência quanto mais, mais antigo aquela estrutura de cavão na era geológica certamente maior será a sua concentração do carbono e o seu poder energético desvantagem é o maior poluidor certo entre os combustíveis fósseis também e as energias não renováveis. Polui mais a queima do carvão, ela polui mais que o petróleo, ela polui mais que o gás natural e as demais fontes de energia renováveis da Terra. E essas primeiras que eu falei não renováveis. Torna as áreas mineradoras erodidas, a erosão do solo pode também gerar comprometimento em relação à contaminação das águas, de rios, oceanos, enfim. E gera problemas de saúde a partir da queima, por conta da respiração e também contribui para a poluição atmosférica. Então, o cavão vai liberar também na sua queima os poluentes que contribuem para aumentar o chamado efeito estufa da Terra. Beleza, galera? Então, nós falamos aí sobre as fontes de energia do mundo. Eu tenho certeza que você achou muito interessante essa aula, porque a gente está falando das energias que acabam gerando, tem o seu custo ambiental, tem o seu custo social... E isso acaba comprometendo a qualidade do meio ambiente numa escala mundial. Beleza? Nós voltamos aí na próxima aula com mais assuntos sobre fontes de energias não renováveis. Valeu, galera. Um grande abraço e até mais. Valeu!